Como ativar o som do disparador no seu Poco M8? Fala pessoal, sejam bem-vindos a mais uma dica show de bola. Você que quer ativar o som do disparador, vou mostrar como de forma simples e fácil. Mas antes que eu me esqueça, eu criei uma playlist com todas as dicas do Poco M8. Então você que quer aprender mais sobre ele, corram lá que essas dicas vão te ajudar. Principalmente se for um celular novo nas suas mãos. Agora sim, abriu a câmera, flechinha embaixo da câmera frontal e configurações. Aqui vocês vão vir na parte do geral, descer um pouquinho. Aqui vocês têm aqui, ó, som do disparador. Marcou, agora suas fotos vão estar com sons. Espero que tenham gostado, deixem o like para fortalecer o canal, se inscrevam e é isso aí pessoal, valeu!